Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Nessa cela fria, do segundo andar da penitenciária, lá na rua eu via. Quando um jardineiro plantava um ipê, e ao morrer dos dias crescendo e ganhando vida enquanto eu sofria. Meu ipê florido junto à minha cela hoje tem altura e minha janela. As noites não tem mais aurora. Quanta claridade tem você lá fora. Legal! Cadê as palmas da plateia mais animada do Brasil? Legal, estamos começando mais um programa Raízes do Interior. O programa, você já sabe, é um programa da família sertaneja. Nosso encontro de todos os finais de semana, de toda semana. O programa está indo por todo o Brasil, através da Rede Amigos da Cultura, Facebook, YouTube. Olha, o programa já é um sucesso, porque você escolheu esse programa, programa Raízes do Interior. E hoje o programa está demais. Mais uma salva de palmas para o Bruno Scandale, ali o nosso sanfoneiro. Nós temos convidados mais do que especial. Mas antes de nós falarmos dos nossos convidados hoje, que tal? Olha, não perca esse programa. Se você, no máximo, como nós temos aquele combinado, no máximo que dá para você ir na cozinha, pegar um café, um copo d'água e volta para a poltrona e fica ligadinho, porque o nosso programa hoje está demais. Olha, você que quer comprar um carro agora no final do ano, olha, preste atenção. A Renova Multimarca tem o carro que você está procurando. O seu veículo está na Renova Multimarcas. Dá uma olhada nessas imagens. Você que quer vender, trocar ou comprar um veículo, venha para a Renova Multimarcas Veículos. Só aqui você tem veículos com procedência garantida, aprovação de cadastro na hora, financiamento com as melhores taxas e na compra do seu veículo, a transferência é gratuita e leva o tanque cheio. Tudo isso você encontra na Renova Multimarcas, Rua 7 de Setembro, número 325, em Sorocaba. Telefone 3202-4520. Renova Multimarcas. Você viu essas imagens? Então, o programa garante para você, ó, tanque cheio, documentação gratuita e ficha de aprovação na hora. Então, o carro do seu sonho está na Renova Multimarcas. Um abraço para o meu amigo Robson Coivo e toda a equipe lá da Renova Multimarcas. Eu quero falar também da Terceira Visão. Na hora de fazer perícia veicular no seu veículo, leve lá na Terceira Visão. Lá você tem o selo de garantia. Não compre um carro sinistrado, como nós falamos aqui no sítio, um carro tombado, carro vítima de enchente. A Terceira Visão vê tudo isso para você, meu amigo. Então, garantia é Terceira Visão, perícia veicular. Quero mandar um abraço para os meus amigos lá, o Vicente, o Fabinho, o Fernando, a Débora, a Sônia, a toda a equipe da Terceira Visão. Nosso abraço do nosso programa e a plateia mais animada do Brasil. Olha, o programa hoje está demais. Eu quero falar com você
que está em casa. Obrigado, obrigado pelo carinho da sua audiência. Nosso programa está chegando para mais de 100 mil pessoas através do YouTube, internet, programa Rede Amigos na Cultura e breve na TVV Votorantim também. Eu quero mandar um abraço para o meu grande amigo Wellington Kermes também, meu grande parceirão lá. Logo estaremos lá em Votorantim também, na TVV, canal 10 de Votorantim. Um abraço também para o Falinha, o homem do Cururu. É, o homem que comanda o show de Cururu na cidade de Sorocaba. E agora, meu amigo, já fiz aquele comercialzinho, já defendi o leite das crianças aqui, vamos falar, o nosso programa está demais. Nosso programa hoje, temos convidados mais do que especiais. O programa, como sempre, nesse nível alto que vem vindo, tem a satisfação, o prazer de trazer para você, começar o programa. Eu não sou bobo nem nada, já peguei uma rabeirinha e... Vamos lá, agora nós vamos trazer para vocês que é sucesso em todo o Brasil. Cantando, mostrando mais um sucesso no nosso programa. Mariano! Chega para cá, Mariano! A salva de palmas! Ô, Mariano! Seja bem-vindo, meu irmão. Obrigado. Que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata o ciúme? Mais palmas! Ô, parceirão! E aí, Valdeci? Seja bem-vindo no programa da Família Sertaneja, meu irmão. Prazer é todo legal, meu de que estar maravilha, aqui. Mariano. Hoje, olha, mais uma vez esse programa está em alta, recebendo aí esse grande artista que é sucesso no Brasil inteiro, viu? Esse daqui faz sucesso, conheço ele, a trajetória do Mariano, mais de 20 anos, aí junto com o João Mineiro. Isso. E agora na carreira solo, infelizmente, né, o João nos deixou, mas aí deixando esse,
dando continuidade nesse trabalho maravilhoso, né? É isso aí. O show não pode parar, né, Mariano? Não pode. Legal. Só queria agradecer aqui, primeiramente, todo lugar que eu passo, eu me sinto na obrigação de fazer isso. Primeiramente, eu agradeço a Deus. Sempre. E eu agradeço também um cara que ele ficou no meu coração, ele ficou no coração de todo o Brasil, e ele merece os aplausos de todos vocês, o João Mineiro. João Mineiro! Com certeza, merece o aplauso e merece o carinho e o respeito de todos nós. Eternamente. Porque realmente defendeu, e eu tenho certeza, onde ele está defendendo até hoje essa cultura chamada música sertaneja. Exatamente. Tá? E eu quero mandar um abraço também para a família, a Celina, né? A filha do João Mineiro, que estará no próximo programa novamente com nós, atendendo o pedido. Quero mandar um abraço para o Amaral, que realmente sempre atendendo o pedido do nosso programa, nosso produtor Ricardo também, trazendo os melhores artistas do Brasil para o programa da Família Sertaneja, que é o programa Raízes do Interior. Mariano, eu quero, depois nós vamos bater um papo, contar um pouco da carreira, dessa trajetória, dos shows aí, dessa agenda apertada que está para todo o Brasil, e eu quero convidar você que a partir do ano que vem, a caravana Raízes do Interior, com a nossa carreta, estará viajando, percorrendo o Brasil todo, e eu quero convidar vocês, vamos levar também junto com nós o Amaral com as marcianas, com todos os artistas aí, tá? E com certeza nós vamos estar tocando aí em todo o Brasil, fazendo aí a nossa caravana Raízes do Interior, porque sozinho nós somos um só, se juntarmos todo mundo a gente fica forte, fortalece. É assim que o nosso programa é feito, com a participação de todos. E eu quero mais uma vez agradecer a audiência, a sua audiência, porque você faz o sucesso do nosso programa. O que nós vamos cantar agora, Mariano? Então, você pode contar comigo sempre. Eu agradeço, irmão. Para o que der e vier, sou aí para trabalhar mesmo. Graças a Deus trabalhei bastante esse ano, o ano quase inteiro. E só quero dizer para você, para todo o Brasil, que agora eu estou trabalhando, depois que o João Mineiro infelizmente se foi, né? E eu montei um show junto com os meus filhos, né? É um show encontro daqui de gerações. Daqui a pouquinho nós vamos estar falando aqui do Marcel Ribeiro e Adriano, né? E a Andressa Ribeiro. Estão aí já, uma salva de palmas, plateia! Oh! Eu estou... Mariano e filhos, né? Isso, Mariano eu estou e em filhos. Carreira solo, gravando, né? Mas no show, eu estou junto com eles e tem dado um resultado maravilhoso esse ano inteiro. Foi bom demais, graças a Deus. Mariano, quem fez isso daí foi o Sérgio Reis e foi um sucesso, né? Sérgio Reis também, isso. Sérgio Reis e filhos. Eu espero que você tenha, nessa nova trajetória com seus filhos, que você tenha esse mesmo brilho ou até mais ainda. Então, tá? A partir do momento que o João Mineiro faleceu, né, apareceram muitos parceiros para mim, né? E sem menosprezar ninguém, mas eu acho que o carisma que o João Mineiro tinha e o nome que ele deixou eterno, né? Eu acho que é difícil encontrar em outra pessoa. Então eu resolvi juntar com os meus filhos e fazer um trabalho legal. Os meninos, ele viu todos eles crescendo e aí ficou legal, né? Ele até ajudou a produzir o primeiro CD do Marcelo Ribeiro e Adriano, né? Então hoje eu sei que onde ele estiver, ele está feliz por tudo que a gente está fazendo também. Beleza. Mariano, o que nós vamos cantar agora? Um abraço para a Celina e para a Adriana. Estarão no próximo programa, com nós. Estarão gravando aqui mais uma vez. As Marcianas, né? As Marcianas. Vai estar com a gente aqui em breve. Oh, breve não, no próximo programa estará aqui, na semana que vem, você que está em casa, na semana que vem, especial As Marcianas, legal? Aguenta aí, tem muito mais para você. Mariano, o que nós vamos fazer agora para o Brasil que está aí nos assistindo e esperando mais um sucesso? O que nós vamos fazer? Essa música é do Negro Cosmo, eu tive a honra de gravar essa música, tem dado um resultado muito grande para mim, Fonte de Desejo. Fonte de Desejo, no programa, no momento mais alto, no pico do nosso programa, Mariano, Fonte de Desejo, Raízes. Só para quem está apaixonado. Do interior, vamos lá. Música.
fonte de desejo. Me fascino com os teus beijos. Tudo que faço me lembra você. E vejo em meus sonhos, em pensamento, não te esqueço um só momento. Esse amor me faz sofrer. No meio da noite uma dor me consome. No meu desespero eu grito seu nome. Distante assim é tão ruim, isso me dói demais. Preciso tanto do seu amor, tenho paz. Pobre de mim, vivendo assim, sem ter você aqui. Seu amor é uma semente e o meu coração é um jardim que aos poucos foi crescendo. Mariano, Fonte de Desejo. Rapaz, fazia tempo que eu não ouvia essa moda boa, hein? Boa, né? Que musicão. Apesar, o CD aqui tá maravilhoso. Esse não foi nem lançado ainda, vai ser lançado por lá ainda. Verdade, é. Ah, tá quentinho ainda. É, aí eu regravei algumas coisas. Deixa um autografado pra nós aí, pra divulgar depois, viu? Tem muita coisa boa nesse disco, nova também, né? Incluindo o sucesso A Luz de Nossa Senhora. A Luz de Nossa Senhora é uma canção maravilhosa, linda. Nós poderíamos fazer essa, não? Podemos. Podemos fazer? Nós vamos cantar essa música depois do nosso apoio cultural. Voltamos já com o programa Raízes do Interior. Estamos apresentando programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Materiais de construção tem que ser São João. Aqui você encontra tudo o que você precisa para a sua construção. Temos pedra, areia, ferragem armada, pisos, material de construção. São João, há 9 anos no mercado, atendendo você e sua família. Venha nos visitar na rua Antônio Silva Saladino, número 2102, no Sorocaba Parque. Você que quer vender, trocar ou comprar um veículo, venha para a Renova Multimarcas Veículos. Só aqui você tem veículos com procedência garantida, aprovação de cadastro na hora, financiamento com as melhores taxas e na compra do seu veículo, a transferência é gratuita e leva o tanque cheio. Tudo isso você encontra na Renova Multimarcas, Rua 7 de Setembro, número 325, em Sorocaba. Telefone 3202-4520. Renova Multimarcas. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de colagem, motor e vidro. Na compra de seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. Bar e Choperia Aquários. Aqui é o seu ponto de encontro com seus amigos e familiares. Karaokê, música ao vivo. Temos porções de calabresa. Bar e Choperia Aquários. Aqui é o seu ponto de encontro com seus amigos e familiares. Karaokê, música ao vivo. Temos porções de calabresa, carne seca, isca de peixe, camarão, saladas e muito mais. No último sábado de cada mês, a porção de costela é por nossa conta. A melhor costela da região com chopp estupidamente gelado na... Para você que tem bom gosto, procura qualidade e preço baixo, vem para a Elidiane Modas. Aqui você encontra roupas masculina, feminina, infantil, juvenil e também lingerie.
Elidiane Modas, vestindo você com elegância e satisfação. Elidiane Modas fica na rua Nestor Silva de Oliveira, número 1354 Vitória Régia. Loja 2, rua Alberto Peron, número 81, sala 2, Vitória Régia, em Sorocaba. No almoço ou no jantar, tem que ser Churrascaria Boi Branco. Aqui você encontra buffet de saladas, pratos quentes, self-service, além do cupim, carneiro e picanha. E as mais deliciosas sobremesas. Churrascaria Boi Branco. Voltamos a apresentar programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Legal, no programa Raízes do Interior, a partir mais um sucesso do cantor Mariano, A Luz de Nossa Senhora. Para todo o Brasil, programa Raízes do Interior. Essa noite eu tive um sonho, o mais lindo da minha jornada. Eu montava num cavalo branco, era um cavalo de asas. Eu me ajeitei na sela e segurei o meu chapéu. O animal abriu as asas, deixou minha casa e me levou pro céu. A portaria brilhante que ofuscou a minha visão. Eu apeei do tal cavalo, o lugar não tinha chão. Eu flutuava sobre as nuvens, nem dava pra acreditar. Até então eu não sabia o que é que eu fazia naquele lugar. Ao ouvir a voz de um anjo, eu fui tirando o meu chapéu. Ele disse: bem-vindo, cowboy, o meu nome é Gabriel. Logo adiante eu vi Deus, com Jesus à direita sentado. Curioso ao anjo eu perguntei: por que é que tem um trono desocupado? Aquele é de Nossa Senhora, que foi à terra numa missão. Ela foi abençoar uma festa de peão. Em toda festa de rodeio, ela tem esse cuidado. Quando abre o portão do brete, viaja o jinete, tem um anjo ao seu lado. Então pude ver lá de cima, nunca esqueço aquela cena. A multidão na arquibancada, aguardando um show na arena. De repente vi uma luz imensa brilhando sobre aquele povo. Então me virei para o anjo e fui perguntando pra ele de novo: e agora que luz é aquela que brilha sobre a multidão? Ele disse: acorda, cowboy, leve a explicação. Pegue o microfone e diga pra eles o que eu digo agora. A luz que brilha sobre vocês é o manto sagrado de Nossa Senhora. A luz que brilha sobre vocês é o manto sagrado de Nossa Senhora. Maria.
Mariano! Sucesso em todo o Brasil! Ô, Mariano, está recebendo, além de fazer a festa do pessoal que está em casa, fazendo a festa também aqui na nossa plateia maravilhosa, é a plateia mais animada, o pessoal sempre está aqui com a gente também. Olha, eu quero... É uma música nova, né? É uma luz de Nossa Senhora. Eu quero deixar, aproveitar aqui, porque aqui nós não tem muita regra, não, viu? Os caras assim soltam é na, soltam é assim na nossa mão bom. E fazem assim, ó, se vire, filho. As marcianas já sabem, elas já estiveram aqui, já sabem. Nós improvisamos no meio, já peguei uma rabeirinha com elas também, no sucesso delas aqui isso da outra aí. Vez. E semana que vem nós vamos estar juntos de novo. E hoje, pegando de novo uma rabeirinha com o sucesso de Mariano. Olha, sucesso em todo o Brasil e logo viajando também. Falar com a Amaral, com todo o pessoal lá, para a gente viajar na caravana Raízes do Interior, para todo o Brasil. Ó, Mariano, vamos chamar então para ficar... Ó, tá bom, tá lindo o nosso espetáculo aqui, mas vamos trazer essa juventude para cantar com a gente então? Vamos lá. Eu vou ficar desse ladinho aqui, porque eu vou chamar esses meninos agora, e eu quero mais palmas, mas muitas palmas mesmo. Marcelo Ribeiro e Adriano! Ó, chega para cá. Tudo bom, meninos? Legal? E aí? Marcelo, né? Marcelo Ribeiro. Esse é o Adriano. Ah, esse é o Adriano? Rapaz, mas... Trocaram. Epa, vamos lá. Fica lá, Adriano. Marcelo. O Adriano, né? Esse é o Adriano. O Adriano agora, ele é meu segundeiro, viaja comigo. Viaja, né? Ele toca violão na banda, faz segunda voz para mim no show inteiro. A Andressa é back vocal na banda também. E o Marcelo e o Adriano são irmãos, né? Os dois são meus filhos, os três, aliás, né? Tem uma fã perguntando aqui para mim, ligando aqui, no meu ponto aqui, e estão perguntando se você está rachando também o dinheiro. Rachando, também. Igualzinho. Tá levando, filho? Tá levando? Igualzinho. Ou tá daquele jeito? É brincadeira. É o nosso programa, assim. O nosso programa é uma festa. Que legal. Olha, tá aqui então. Vocês vão cantar, vamos fazer os três juntos, vamos. Então? Fazer o que nós vamos cantar então? Então, nós gravamos uma música do Rick e do Alexandre, chama Só Ficou Saudade. Só pode ser sucesso no programa Raízes do Interior. Só ficou saudade, só ficou saudade. Aí ela me deixou e só ficou saudade. Só ficou saudade, só ficou saudade. Aí ela me deixou e só ficou saudade. Gostaria de apresentar para vocês os meus filhos, Marcelo Ribeiro e Adriano. Segura então, Mariano, canta aí, vai lá. Eu tava nessa paixão, feito uma abelha na flor. Transbordava o coração de tanto amor. Quando eu pensei que tinha achado um amor de verdade, aí ela me deixou e só ficou saudade. Só ficou saudade, só ficou saudade. Aí ela me deixou e só ficou saudade. Só ficou saudade, só ficou saudade. Aí ela me deixou e só ficou saudade. Eu tava nessa paixão, feito um peixe no anzol. Tava dependente dela, feito uma planta do sol. Eu tava de corpo inteiro e ela só a metade. Aí ela me deixou e só ficou saudade. Só ficou saudade, só ficou saudade. Aí ela me deixou e só ficou saudade. Só ficou saudade, só ficou saudade. Aí ela me deixou e só ficou saudade. Bate na conta, mãe. Nessa paixão, um carrapicho na meia. Ela era uma aranha e eu inseto na teia. Ela foi me dando linha e eu ficando à vontade. Aí ela me deixou e só ficou saudade. Só ficou
saudade, só ficou saudade. Aí ela me deixou e só ficou saudade. Só ficou saudade, só ficou saudade. Aí ela me deixou e só ficou saudade. Só ficou saudade, só ficou saudade. Aí ela me deixou e só ficou saudade. Só ficou saudade, só ficou saudade. Aí ela me deixou e só ficou saudade. Só ficou saudade. Não, não ficou não, porque o programa ainda não acabou. Olha, tá passando rápido demais. Quando o trem é bom, é assim mesmo. Passa rápido o programa que você nem vê. Programa desse tinha que durar pelo menos 2 horas pra, né, ficar ali. Mas, Mariano, que modão, hein? Gostou? Que modão, rapaz. Eu já tinha, né, essa música já, a gente já tinha... Ou é parecido com essa? Essa é inédita? Não, o Rick gravou com a participação do Ataíde Alexandre. Já ouvi. E aí nós regravamos. Ficou bom, hein? Ficou bom. Parabéns aos meninos aí, ao Marcelo Ribeiro e o Adriano. Dupla Nove, sangue novo na praça aí, chegando com tudo. Lá em casa, os meninos só não aprenderam a puxar a enxada. Ah, rapaz. Mas cantar, todo mundo canta. E eu disse que o sertanejo, para começar, ele tem que puxar a enxada, rapaz. Eu puxei uma enxadinha boa, viu? Eu puxei também. Mas peguei um nojo desse trem, rapaz. Pensa num caboclo que não. Não, eu puxei a enxada quando eu era criança, né? Eu brincava, amarrava um cordãozinho, puxava, assim, e puxava. Puxava a enxada, né? Rapaz, eu no Paraná passei tudo, já colhi algodão, e eu era muito honestinho, porque aquele negócio, tem uma molecada perto de mim que jogava até tijolo, pedra de 5 quilos no meio do algodão, eu quero fazer limpinho o algodão. Enquanto um molequinho colhia lá 500 quilos por dia, lá, meia tonelada, eu tinha 25 quilos, não estava fazendo nem para marmita. Então, eu fui criado em São Paulo, né? Eu cheguei em São Paulo com 7 anos, mas eu enfrentei uma parada difícil também. Eu fui caminhoneiro 20 anos. Eu sei. Eu queria rapidinho depois bater um papinho, contar legal, um pouco da vamos trajetória lá do Mariano e dos meninos. Os meninos estão aí, né? Tem história, mas é uma história de mulherada, aquela coisa, né? Pegador. É bem mais fácil. Esse seu moleque tem uma cara de pegador, velho. Tem, não é só a cara, pega, não. Pega legal, pega uma marmita e bate legal, viu? Terror de Montes Claros, viu? Virou agora. É. Legal. Viu, Marcelo, o Adriano, não é brincadeira, viu, irmão? Não, é. Tem que pegar mesmo. A gente pega. Tem que pegar. Pega pro cabelo. Pega por nós, pega por nós. Viu? Deixa pra mim, por favor, já começa, vamos fazer contato. O nosso programa tá indo pro todo o Brasil, tá? Então, vamos aí, vamos já deixando contato pra contratar aí o Mariano e filhos. Isso aí. Daqui a pouquinho nós vamos ter a Andressa Ribeiro também, é sua filha. Isso. Já tá aqui no, na sala do artista ali, eu quero que mostre, olha, linda, hein? E não é só bonita, não, canta muito também, a voz dela... Encanta, o Brasil vai encantar. Você que ainda não conhece a Andressa Ribeiro, vai conhecer esse novo talento aí. Novo aqui, né? Já está fazendo sucesso junto com o Mariano por todo o Brasil, viajando. Tá? Vocês estão com o Amaral lá também ou não? Não, mas o Amaral vende também. O Amaral só vende tudo que é bom. O Amaral é um dos maiores empresários do Brasil há muito tempo. E se quiser comprar meu show também, é só ligar no escritório dele que com certeza ele vai vender. Amaral, rapaz, Amaral esplêndido. É um homem de respeito. Todo artista, os melhores artistas do Brasil está com o Amaral. Então, eu quero mandar um abraço mais uma vez para as marcianas que vão estar com a gente aqui. E quero mandar um abraço também para o pessoal da Câmara Municipal de Sorocaba, meus colegas de trabalho lá da Câmara Municipal de Sorocaba, a todos. Porque se eu falar um por um, eu vou esquecer o nome, mas eu quero mandar um especial, um que está no nosso auditório hoje, que é o Vanderlei Diogo. Alô, Vanderlei! Aquele abraço, Vanderlei! Um abraço. O meu grande parceiro, João Leandro também. João Leandro, nosso chefe de governo lá, secretário de governo, hoje prometeu que vai estar. Se não estiver nesse programa, ele ainda vai vir aqui no próximo programa, estará cantando uma moda de viola com a gente aqui.
Um abraço ao João Leandro, ao nosso prefeitão Antônio Carlos Panunzio também, aquele abraço, e a todo o pessoal da Prefeitura Municipal e principalmente você que está em casa, que fez a grande audiência desse programa, porque você escolheu o programa da família sertaneja, Raízes do Interior. Mariano, já fiz aqui, aqui assim, viu? Já não tinha nada, não tinha nada programado para falar isso. Entendeu? É então, que não fala nada comigo, eu vou falando aqui. Eu quero agradecer muito o Brasil inteiro. Eu quero que vocês deixem o contato. Principalmente aqui. O norte de Minas, que eu trabalhei muito. Esse ano eu tive a honra de entrar na Expo Montes, que é a vitrine lá do norte de Minas, em Montes Claros. Cantamos para 60 mil pessoas lá. No mesmo dia estava o Jean Giovanni. Aí me chamaram também, fizeram uma homenagem para o João Mineiro. E aí foi um estrondo, sabe? A hora que eu entrei cantando, fizeram uma chamada em nome de João Mineiro, né? E eu cantei Ainda Ontem Chorei de Saudade junto com eles lá, Seu Amor Ainda É Tudo. E o povo balançou legal, cara. Maravilha. Então, para contratar o Mariano e os filhos agora, e essa banda que a gente ama tanto, que viaja comigo, né? É só ligar para São Paulo, né? 11 9 9632 8566, e tem um site também que é marianooficial.com.br. Fala aí, Adriano. Fala aí, e tem Adriano. Também o Facebook, né? Mariano Solo, Marcelo Ribeiro e Adriano. É isso. Pode... aí. Legal, tudo junto. Todo mundo. E misturado. Aí leva o Mariano e o pacote junto. Um pacote. Legal. É um, mais um show, mais uns artistas, né? Que é a Mariano e Filhos, que nós indicamos. Tudo que vem de bom aqui no nosso programa, nós indicamos você. Alô, prefeito dessa cidade aí de todo o Brasil, do nosso estado de São Paulo, Minas, Goiás. O pessoal ligou para nós de Santo Antônio da Pratina, que está assistindo o nosso programa lá também, através do YouTube, através do Facebook. Um abraço para vocês, o pessoal lá de Santo Antônio da Pratina, pessoal de Andirá, Cambará, de Londrina, minha terra natal também. Um beijo no coração de vocês. Então, olha... mais um artista que nós recomendamos para você. Então, prefeito, secretários de cultura, vamos contratar, vamos levar o que é bom. Vamos aí, ó. Meu show hoje é artista do povo. É um show misturado, sabe? É sertanejo de ontem, sertanejo de hoje. Tem um pouquinho de anos 60 também que os meninos fazem. Sim, isso é bom. Relembro os grandes clássicos do Roupa Nova. Que lindo. Vando, maravilha, essa galera aí. Que maravilha. Vamos fazer mais um então, mas primeiro nós vamos para um breve intervalo não, aqui não tem intervalo, nós vamos para um apoio cultural pequenininho e voltamos já com Mariano e Filhos, programa Raízes do Interior. Estamos apresentando programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Materiais de construção tem que ser São João. Aqui você encontra tudo o que você precisa para a sua construção. Temos pedra, areia, ferragem armada, pisos, material de construção. São João, há 9 anos no mercado, atendendo você e sua família. Venha nos visitar na rua Antônio Silva Saladino, número 2102, no Sorocaba Parque. Você que quer vender, trocar ou comprar um veículo, venha para a Renova Multimarcas Veículos. Só aqui você tem veículos com procedência garantida, aprovação de cadastro na hora, financiamento com as melhores taxas e na compra do seu veículo, a transferência é gratuita e leva o tanque cheio. Tudo isso você encontra na Renova Multimarcas, Rua 7 de Setembro, número 325, em Sorocaba. Telefone 3202-4520. Renova Multimarcas. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de colagem, motor e vidro. Na compra de seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. Bar e Choperia Aquários. Aqui é o seu ponto de encontro com seus amigos e familiares. Karaokê, música ao vivo. Temos porções de calabresa. Bar e Choperia Aquários. Aqui é o seu ponto de encontro com seus amigos e familiares.
karaokê, música ao vivo. Temos porções de calabresa, carne seca, isca de peixe, camarão, saladas e muito mais. No último sábado de cada mês, a porção de costela é por nossa conta. A melhor costela da região com chopp estupidamente gelado. Para você que tem bom gosto, procura qualidade e preço baixo, vem para a Elidiane Modas. Aqui você encontra roupas masculina, feminina, infantil, juvenil e também lingerie. Elidiane Modas, vestindo você com elegância e satisfação. Elidiane Modas fica na rua Nestor Silva de Oliveira, número 1354, Vitória Régia. Loja 2, rua Alberto Peron, número 81, sala 2, Vitória Régia, em Sorocaba. No almoço ou no jantar, tem que ser Churrascaria Boi Branco. Aqui você encontra buffet de saladas, pratos quentes, self-service, além do cupim, carneiro e picanha. E as mais deliciosas sobremesas. Churrascaria Boi Branco. Voltamos a apresentar programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos de volta com o programa Raízes do Interior. Foi um breve apoio cultural. Quero agradecer também aos nossos apoiadores culturais. Você de toda a cidade de Sorocaba, região, quer fazer um apoio cultural? Quer fazer o seu produto aparecer no nosso programa para mais de 100 mil pessoas, mais de 100 telespectadores, ouvintes que acompanham o nosso programa? Ligue agora para o nosso programa, para a nossa produção, essa que está no seu vídeo agora, passando, e também tem o site aí. E você de todo o Brasil que quer vir se apresentar no programa Raízes do Interior, aqui eu quero deixar bem, olha, eu quero deixar bem registrado aqui que nós não cobramos nada para você divulgar o seu trabalho aqui. Desde que você tenha talento, um bom trabalho gravado, legalzinho, traz aqui para a gente, nós vamos divulgar, é claro, gratuitamente. Aqui nós não cobramos. Mariano, porque você já sabe, nós temos esse problema gravíssimo isso, no Brasil. É. Eu estive conversando isso com as marcianas, quando elas vieram aqui, do programa do tal do Jabaculé, rapaz. A gente que está aí em montoeira de ano na estrada, fomos muitos, já passamos por isso, temos esse lance hoje de Jabaculé, onde você chega o cara já quer fazer acerto para tocar o CD, tá? Eu acho que tem que dar oportunidade, porque o artista já é sofrido para gravar um não, CD. Não, e tem alguns que não tem nem vergonha na cara, né? Que liga na casa da gente para fazer o programa e depois passa o valor. Exatamente, aqui não, aqui nós divulgamos nosso trabalho, mas sabe quem apoia? Conta. Você que tem uma empresa e quer anunciar no nosso programa, fazer um apoio cultural aqui, aí sim, você será bem-vindo, nós vamos trabalhar com todo carinho, nós mandamos a nossa equipe ir até a sua empresa, vamos filmar tudo, vamos registrar, vamos fazer isso com amor, com carinho, para dar retorno para você. Mas os artistas aqui não. Artista é bem-vindo, nós temos que divulgar, fazer eles projetarem, porque realmente o artista já é só a gente que sente na pele, que viveu, faz 30 anos que eu estou nessa estrada, já gravamos aí 10 CDs, um DVD também, e sofri muito na mão de certos radialistas aí, e de pessoas que chegam até a humilhar o artista, né? Então, mas isso já é uma coisa que ficou para trás, se Deus quiser, de agora em diante, só tem bons radialistas, essa nova etapa aí de radialistas que estão vindo, né? O pessoal da rádio também, manda um abraço pro pessoal da Rádio Cacique de Sorocaba, Rádio Vanguarda, a Top FM, bom, enfim, todas as quando vocês, qualquer dia eu vou pegar vocês aí, os artistas, e vir para a gente fazer uma visita para as rádios. Vem aqui, sim. Né? Mariano. Olha, eu quero agradecer você, né? Agradecer o programa, toda a produção, agradecer o Ricardo. Muito obrigado pelo convite. Toda a produção aí do programa e muito obrigado por esse espaço para a gente mostrar o nosso trabalho. É grátis, né? Que nem você falou. Com certeza. Aqui muito obrigado mesmo. E aqueles que cobram também, eu não vou, de jeito nenhum, não precisa nem me ligar que eu não vou. Que eu não tenho dinheiro para pagar. Não, e mesmo que tivesse, eu acho que tem que ser valorizado, né? O artista tem que ser valorizado. Eu já vejo você direto lá no Ratinho, em outros programas. Então, tem que ir, meu amigo, tem que valorizar o artista. Faz tempo, mas eu já fui lá no Ratinho. Isso. Umas duas vezes. Então, ô Mariano, vamos chamar então mais um. Vamos. Nesse ponto alto do nosso programa, olha, tá com um pico lá de 9,8.
Legal, de audiência, hein? No nosso programa. Manda um abraço pro pessoal da TV Com Sorocaba também, que está gerando essas imagens para Sorocaba, toda Sorocaba aí. Um abraço para você, viu, pessoal da TV Com. Eu gravei com a minha filha um clássico. Esse é uma música muito conhecida da música popular brasileira, né? Um grande clássico. É até uma homenagem que nós fizemos a um casal maravilhoso, Jane Irondi. Nós gravamos a música Não Se Vá. Chamar para cantar comigo, então, Andressa Ribeiro. Chama, então, Andressa Ribeiro. Vem para cá, Andressa Ribeiro, com a salva de palmas da plateia. Não Se Vá. Eu já não posso suportar essa minha vida de amargura. Não se vá. Estou partindo porque sei que você já não mais me ama. Não se vá. O teu ciúme é o culpado dessa minha desventura. Não se vá. O nosso amor não é mais o mesmo. É melhor que vá embora. Não se vá. Não me abandone, por favor. Pois sem você vou ficar louco. É o ciúme que está nos separando pouco a pouco. Não se vá, me dê uma chance outra vez. Daqui pra frente tudo vai mudar. Me dê a mão com muito amor e nova vida vamos começar. Eu já não posso suportar essa minha vida de amargura. Não se vá. Estou partindo porque sei que você já não mais me ama. Não se vá. O teu ciúme é o culpado. Não se vá. O nosso amor não é mais o mesmo. É melhor que vá embora. Não se vá. Não me abandone, por favor. Pois sem você vou ficar louco. É o ciúme que está nos separando pouco a pouco. Não se vá. Me dê uma chance outra vez. Daqui pra frente tudo vai mudar. Me dê a mão com muito amor e nova vida vamos começar. Mariano e Andressa Ribeiro. Nossa, mais palmas, plateia. Mais palmas. Que maravilha, hein? Gostou? Rapaz, me lembrei, Janeirão, de... Lembrei. Rapaz, você não sabe o tanto que essa música é sucesso. A hora que ela entra cantando comigo no show, é uma das partes mais altas que tem do show, sua né? Sua filha fotografa muito bem. Eu tava vendo lá no vídeo,
Parabéns, viu? É gêmea com o Adriano, viu? Ah, é? Ela e o Adriano são gêmeos. Uma pena, porque ele ficou mal acabadinho, ele né? Ficou, ficou ele... meio diferente. Mas ela, nossa, é uma coisa espetacular. Brincadeira, viu, Adriano? É que eu não vi você sem Ray-Ban. Pode piorar, viu? Lá em casa tem, como, como dizia o João Mineiro, né? Lá em casa tem filho de toda cor. Que legal. Mas tem, tem seis filhos. Tem primeiro a Márcia, vê se eu lembro o nome de todo mundo. A Márcia, a Vanessa, o Marcelo, Andressa e Adriano são gêmeos. E o Marcos Paulo, que é o menor. Parabéns, hein? Eu tô com um só, rapaz. E ainda, nossa, dá um trabalhão. É? Dá um trabalhão um só. Mas acho, eu certo é seis, né? Porque seis aí eles ficam brigando entre eles, não dá trabalho pra e, gente. E eu vou fazer até um apelo aqui para todos os contratantes do Brasil que me ajude a criar esses meninos, gente. Contrate o Mariano. Alô, você. Alô, você, de olha, todo o Brasil. Contrate o Mariano. Quando ficam os dois meses assim, sem nenhum show... Você precisa de ver como é que as crianças ficam desnutridas lá em casa. O bom do Mariano é que ele é muito alegre, muito feliz. Mariano, eu queria aproveitar, ainda falta um pouquinho de tempo no nosso programa, eu queria que vocês cantassem mais uma para nós. Um dos melhores sanfoneiros do Brasil. Para nós é o melhor que nós temos, né? Nós estamos tendo para hoje é ele. Brincadeira, Brunão. Esse é fera mesmo. Então vamos, nós vamos até mandar um grande abraço às marcianas. E pedir licença para elas, para a gente lembrar a música delas? Com certeza, para nós... É sucesso delas. Eu acho que o que é bom... A gente está cantando no show também essa música. O que é bom, Mariano, tem que ser cantado mesmo. Quanto mais sucesso, mais divulgado, melhor. O que, que nós vamos fazer? Até regravar essa música, mas para mim o sucesso eterno é com as marcianas. Vou te amarrar na minha não, cama. Não, não. Não é não? É... Porque esse daqui até... Ferro elétrico, você ligava, já tava tocando essa música aí. Por que brigamos? Por que brigamos? Que lindo. Vamos lá? Que bom, Adriano. Sol maior. Quanto mais eu penso em lhe deixar, mais eu sinto que não posso, pois eu me prendi à sua vida muito mais do que devia. Quando a noite é de regresso, você briga por qualquer motivo. Confesso que tenho vontade de ir pra bem longe pra nunca mais te ver. Oh, meu amado, oh, minha amada, por que brigamos? Não posso mais viver assim, sempre chorando a minha paz. A minha paz. Estou perdendo a nossa vida. Deve ser de alegria, pois eu te amo tanto. Valeu! Aí! Valeu. Mariano e Andressa Ribeiro. Andressa, deixa mais uma vez, que às vezes seu pai erra um número e o contratante não consegue. Você que está por dentro do telefone, deixa aí. Eu peço para deixar um número, mas se você, eu sei que o seu telefone é bom. Se quiser deixar o telefone para ajudar o programa também, a gente aceita. É, DDD 11 99632-8566. Repete, por favor, porque às vezes o menino lá não. Vamos tentar. Vai lá mais uma vez, forte. Vamos agora. Lá, é para gravar, hein? DDD é 11 99632-8566. É isso legal. Aí. Leva aí o Mariano e filhos. Andressa, leva o Mariano, leva o Andressa, leva o Marcelo Ribeiro Adriano e uma banda ainda. Eu queria, então, para nós fecharmos o programa, queria que viesse todos. Todos. Aqui, todos aqui, para a gente fazer uma. O Bruno pode ficar aqui também, Bruno. Tá? Bruno não fica aqui. Eu vou emprestar o meu microfone para você, porque o programa ainda está meio pobrão, tá? Então eu vou emprestar um microfone para vocês e aí nós vamos, vocês vão fazer um pequeno, um bem bolado cada um aí, beleza? Beleza. Música.
essa é a última vez que lhe vejo. Somente vim dizer adeus e partir. Não vou nem sequer pedir um beijo. Sei que seria inútil pedir. Não precisa mais virar-me o rosto, nem tratar-me com desprezo assim. Sei que no seu coração tem outro. Não existe mais lugar pra mim. Perdi a ilusão da vida porque seus carinhos para sempre eu perdi. Os meus sonhos de amor morreram quando no seu coração eu morri. Valeu. Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil.